Pessoal do canal Newton Luna, aqui na roça. Pessoal, eu tô saindo aqui da minha casa agora. Vou dar uma volta aí no Projeto Jaíba. Vou tentar fazer um vídeo bacana aí pra vocês que acompanham o nosso canal. Pra vocês que acompanham aí as histórias aqui do Projeto Jaíba, né? Que gosta de sítio, de roça, desse tema aí. Então, pessoal, tô saindo, vou pegar a moto, vou dar uma volta. Vou caçar pra vocês um local bacana aí pra gente tá fazendo um vídeo. E mostrando pra vocês as maravilhas aqui do Projeto Jaíba, do nosso time, tá bom? Deixe seu like, se inscreva no nosso canal aí. Então, pessoal, tem sítios aí até de mais de 100 mil reais. Então, como eu já disse no outro vídeo, depende da estrutura, né? Depende do que tem no sítio, depende da localidade, depende da qualidade do terreno, depende de tudo, né? Então, os melhores sítios, claro que vai de 100 mil para frente, tem sítio aí de até de 150 mil, mas os sítios bem estruturados, né? Já com casa boa, já com irrigação montada nas 5 hectares, alguns com plantios. Eu vou estar filmando um aí breve, que eu já estou com ele aqui para mostrar para vocês o sítio que está vendendo aqui. Os sítios aqui são 5 hectares, então você vai comprar um sítio nesse valor, entre 70 e 100 mil, e que passar de 100 mil, alguns aí são poucos, que tem uma estrutura muito boa. Como que funciona a irrigação? Todos os sítios são irrigados, vocês estão vendo aqui o canal de irrigação, o principal canal de irrigação aqui do Projeto Jaíba, que é o Jaibão. E tem esses canais pequenos aí que vocês já viram também nos vídeos, né? Que leva a água até os lotes. São mais de 5 mil quilômetros de canais aqui no Projeto Jaíba. O Projeto Jaíba é enorme, é muito extenso. Então, existe uma empresa terceirizada, privada, que faz todo o gerenciamento aqui, né? Do processo de irrigação do Projeto Jaíba. Então, essa empresa, ela que mantém as irrigações em dias, mantém os canais, a limpeza, né? Os laterais aqui sempre tem que fazer limpeza. Tem muito trabalho para ser feito, tem vídeo no canal também falando sobre isso. Então,
ela que gerencia os preços. Se você comprar hoje um sítio aqui no Projeto de Jaíba, você vai estar pagando aí por mês um valor de R$200 fixo. Esse é o valor fixo. Então, se você quiser comprar só para morar, não para plantar, se você... muitos lotes aqui estão com a água cortada, né? Então, assim, eles deixam a água só ali na casa para o pessoal morar e cuidar dos animais, as plantas ali para o uso do dia a dia, né? Então, se você comprar um lote hoje só para você morar ali com sua família, você vai pagar R$200 de taxa fixa por mês. Fora isso, se você quiser plantar uma roça, se você quiser cuidar ali do restante da área, você vai pagar, né, o que marcar no relógio. Cada lote tem um relógio e você vai pagar por mês aí o que você gastar. Então vai ser como na conta de energia, que tem aquela taxa de iluminação pública, né, e tem o valor que você gasta ali por mês. Também aqui no Projeto de Jaíba a água é assim. Então vai ter o valor fixo ali, né, R$200, e mais o valor que você gastar. Existe um relógio noturno aqui que é colocado, né, as irrigações noturnas. Então você programa ali o equipamento, que fica geralmente dentro da casa dos próprios produtores, e aí você programa para irrigar à noite, que tem, se eu não me engano, é 70% mais barato. Deixa eu ajustar a câmera aqui, pessoal. Então é 70% mais barato para você irrigar à noite. Então cai bastante, né, o valor aí, né, para você irrigar à noite. Então você vai pagar a taxa fixa, é o que você gastar. Então vai ter lá taxa fixa na sua conta no final do mês, vai ter o que você gastou durante o dia e vai ter irrigação noturna. Então vai somar tudo e vai dar o total lá. Tem um vídeo aqui no canal que eu falo sobre o plantio de feijão que o meu amigo fez, que ele fala que ele gastou R$300 para irrigar 1 hectare de feijão. Então já dá para vocês terem uma noção aí. Ele pagou R$300 para irrigar 1 hectare, o lote lá é do pai dele. E a taxa fixa o pai dele paga todo mês, os R$200, né, para manter ali a irrigação, a água do lote ali na casa. Então, se você plantar 1 hectare e você tiver na casa lá, a taxa da casa vai dar R$500, né, nessa faixa etária aí. Mas eu resolvi gravar esse vídeo só para você entender mais ou menos como que funciona aqui. Valores exatos, não tem como. O valor que eu consigo passar para vocês hoje é o valor aí da taxa fixa, né, que é de R$200, como eu disse para vocês. O resto, os valores sobre a irrigação dos plantios, de criação, não consigo passar porque vai ser de acordo com você usar, né? Então, como eu disse, tem esse exemplo aí do colega meu que plantou o feijão, mas vai depender da cultura, né? A gente não sabe quantas vezes que ele irrigou por semana, quantas horas, né? Então, assim, tem todo esse questionamento aí que eu não consigo passar para vocês o valor exato. Então, pessoal, só para vocês terem um pouco mais, abrir um pouco mais o leque aí de informação aqui sobre os lotes do Projeto Jaíba, tá bom? Pessoal, o que vocês tiverem dúvidas, o que deixou aí de dúvida no vídeo, o que vocês querem perguntar a mais, pode deixar nos comentários. Não fique acanhados em perguntar, porque eu vou estar respondendo pessoalmente e também, se possível, farei um vídeo explicando, tá bom? Eu quero que vocês fiquem informados, e para que todos que querem conhecer o Projeto Jaíba venham para cá e consigam enxergar a verdadeira realidade aqui do Projeto Jaíba, que é um lugar muito rico, que é um lugar muito farto, que é um lugar que produz muito, tem muita empresa, tem muito empresário, tem empresas grandes. Tem pequeno produtor, que foi os primeiros a chegarem aqui, né? Meu pai veio para cá no ano de 1988, eu era criança, acho que tinha 6 anos. Então, assim, tem desde o pequeno produtor ao médio, ao grande, e as grandes empresas que chegaram aqui, né, para produzir no Projeto Jaíba. Então, para que você não fique talvez só iludido, né, que é tudo fácil, é tudo uma maravilha. Aqui se produz muito, a gente tem muita coisa que a gente, né, acha de graça aqui, como por exemplo banana. Pode olhar que tem vídeo no canal aí, a roça de banana lá, perdendo banana, e a gente pode pegar de graça, ninguém fala nada, porque aqui perde banana, tem plantio. O Projeto Jaíba é um dos maiores produtores de banana do Brasil. Então, assim, tem essas partes que são
Tem as partes boas, como tudo na vida, mas também tem as partes, né, que são um pouco mais difíceis, né? Uma delas são esses preços aí da água. Teve uma pessoa que questionou aí como é que um bem natural está cobrando. Mas é como eu disse, né? A estrutura, para manter essa estrutura funcionando aqui, pessoal, não é fácil não. Se vocês verem o serviço que muitas vezes tem que fazer, por exemplo, esse canal aqui, esse grande, e esse tempo ele estava rachado e estava correndo risco de muitas roças perderem, porque tinha que esvaziar para fazer a manutenção. E eles acharam um jeito lá, né? Tamparam uma metade dele, conseguiram, e fizeram o trabalho. Muitas vezes acontecem as rachaduras, muitas vezes também acontecem problemas aí. Também muitas vezes tem que fazer a limpeza, enche de terra, lodo, aí eles esvaziam o canal, vem os maquinários, os funcionários limpando tudinho para deixar limpinho, para depois liberar a água, para não entupir lá as bombas que bombeiam a água para que chegue até nas roças e os produtores. Então, e muitos trabalhos. Ali mesmo eu estou vendo aqui um funcionário ali, hoje é domingo. Chegou ali agora para abrir a comporta. Está abrindo ali, ó. Ver se eu consigo fazer a filmagem dele ali, abrindo a comporta, e vou mostrar para vocês um dos trabalhos que é realizado aqui no projeto de Jair, tá bom? O rapaz já acabou de sair ali, não deu tempo de filmar não. Mas é isso aí, tem bastante serviço aqui para ser realizado, para manter a estrutura. É por isso que a água é cobrada, tem uma estrutura muito grande para manter. E a empresa, né, que gerencia, precisa pagar os funcionários e as despesas aí, principalmente com energia, para funcionar as turbinas que, né, que jogam a água para esses canais, que jogam até os lotes dos produtores. Pessoal, se você gostou do vídeo, deixe seu like, deixe nos comentários aí. Eu estou aqui no meio de um capinzão aqui, ó, para fazer esse vídeo para vocês aí, para levar conteúdo bacana para vocês aí que querem e tinham curiosidade de saber um pouco sobre os preços da água aqui do projeto de Jair. O rapaz estava girando aquela roda ali, ó. Tá abrindo a comporta e a água desce aqui, ó. Você vê que eu vou descer aqui para vocês verem, ó. Paredão aqui. Paredão que é alto do Jaibão, o canal principal. É abrir a comporta, a água desce. Vou mostrar para vocês aqui. E a água desce. Aqui tem uma ponte. Quando atravessa a estrada aqui. Ali o final da ponte. Aí ele abriu lá a água. Passa pro canalzinho menor aqui. E aí a água segue aí, pessoal. E aqui os micros aí, ó. A irrigação montada aí, ó. É assim que funciona a irrigação aqui pro Rio de Jaíba. Então esse foi o vídeo, pessoal. Se ficou alguma dúvida, escreva nos comentários. Se você está gostando dos nossos vídeos, compartilhe com seus amigos, deixe o seu like e se inscreva no nosso canal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, pessoal!